começa pagando 2 anos já não. E aí, galera, beleza? Eu sou o Gabriel. Eu sou a Rafaela. Do canal Rafa IGL. Pra vocês aí, galera, que tá vendo o Rafaela aí com essas blusas aqui, ó. Muito top, muito estampada, né? Doida, regata. A de Rafaela de malhar aí também. Pano muito excelente, quem quiser adquirir, vou deixar aqui o Instagram da loja. Ou se não, pode entrar em contato conosco no nosso Instagram, que vai estar aparecendo aqui. Instagram do casal também, que vamos passar o preço lá para vocês, entregando para qualquer lugar do Brasil, beleza? Então, só adquire, galera, muito top. E vai vir muita novidade aí, hein, também. Ó, e pra galerinha aí que quer bermuda, moletom, se liga só no Nike. Calma, mulher, mostra minha bunda também. Pera aí, amor. Pô, amor, assim não. Galerinha que quer adquirir aí, tem bermuda, moletom também. Vai vir as camisas com manga também, super estampada. Você pode escolher o seu desenho, o tamanho que vamos enviar pra você, beleza? Só entrar em contato aí, galerinha. Rafaela chega da academia, né? Ah, ó, gente, Rafaela não gosta de fazer nada dentro de casa. Você já vai começar rindo? Isso é verídico. Porque você tá mentindo. Rafaela, você sabe que é verdade, velho. O quê? Gente. Como que a pessoa casa? Que ai, eu quero ir casa. Sabe que ela veio essa ideia? Ó, oh, não. Aham. Não fica assim, não. Você tá errada. Quando ela. Para! Eu tô só olhando pra sua cara. Mas é a verdade. Oh, fala. Ela falou bem assim, antes da gente morar junto. Gabriel, por que você tá rindo? Não tô rindo, mas. Eu tenho que contar um negócio pra galera aí. Fala. A Jerusa ficava mandando essa menina limpar a casa todos os dias, né? Eu vi aquele negócio todo de baia, vai! Aí eu falei, nossa. Aí a Rafaela falou assim, não, amor, mas quando eu morar com você pra dentro de uma... quando eu entrar pra você dentro de uma casa, tudo muda, a mulher muda. E ela veio me iludindo. Você, vai, conta. Depois eu vou contar a minha versão, vai. Chegou aqui, aí chega da academia. Tudo as perninhas, mozinho, suquinho. Quem você quer pensou? Tudo na boca. Mentira! Olha que mentiroso. Quer tudo ele na fez boca. Pipoca, eu falei, você quer suco? Ele quer um suco aqui na cama pra você. Só hoje. Mentira. Tá bom, vamos dar um desconto porque eu só... fosse boa. Ai, peraí, meu comida amor. Pra você. Isso é verídico. Mentira. Olha só, deixa eu falar uma coisa pra vocês, pra daqui a pouco todo mundo vir aí comentando bosta nos comentários. É... Gabriel é uma pessoa igual agora, antes da gente gravar o vídeo. Cala a boca. Antes da gente gravar o vídeo... Ele comeu o saco de pipoca, ele deixou no chão. Tudo que ele come, eu juro por... Não posso jurar que é pecado. Mas tudo que ele come, ele joga no chão. Tipo assim, o lixo é a casa. Não é, Gabriel? Não, meu. Pode falar. Eu deixo encostadinho ali, galera. Quando eu tô deitado na cama, eu deixo encostadinho ali no chão. Não, outra coisa. Só que eu esqueço de pegar. Tipo assim, cala a boca. Eu limpei a casa. Aí, a gente tá tendo uma discussão. Esses dias, você não quis falar? Esses dias eu limpei a casa. Aí ele foi lá e chamou os amigos dele pra jogar dominó. Ah, meus amigos brotam aqui em casa todo dia. Se você quiser brotar aqui também na minha casa pra jogar. Cala a boca. Aí ele chegou, um amigo dele, sei lá, pegou uma cadeira que desfiou toda de. Desfiou, amor? Ah, desfiou, não. Cadeira desfia? Sai uns negócios da cadeira. Ah, mas quem aquela cadeira tomou, mas aquela cadeira tava suja. Quem disse que Gabriel foi lá? Não, já que calma lá aí, calma um aí. Amigo calma, meu. Calma, calma. Deixa eu enxugar aqui que tá muito calor, velho. Quem? Rafaela, disse? Você não lavou essa... Ai, eu tô falando, gente. Ó, oh, fica quieta, fica quieta. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Espera aí, deixa eu terminar aqui. Enquanto você vai desdobrando. Não, desdobrando. Galera, eu tava usando essa blusa aqui. Foi que dia? Foi que dia, Rafaela? Sexta. Na quinta-feira. Sexta foi feriado. Foi que não sei. Então, galera, eu usei essa camisa aqui na sexta-feira, né? Junto com minha bermuda aqui. Quem quiser adquirir também esse pano aqui, lá em Jonathan, que eu fiz um videozinho aí no canal. Quem quiser adquirir, vou deixar o Instagram dele, que o WhatsApp também vai aparecer na tela, beleza, galera? Gente. Tava com essa blusa aqui sexta-feira. Hoje é que dia? Hoje é que dia? Hoje é terça. Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. 5 dias, a blusa tá no mesmo lugar, sem lavar. Você quer que eu enfie na máquina e bote pra lavar? Não, isso então, não quer que você estrague. Então, eu lavo as blusas dele na mão. Então eu deixo acumular um pouco pra lavar tá, a mão. Tá bom, chega da sua... E outra coisa, ele foi lá e sujou, o que aconteceu? Ele não fez nada. Eu, no outro dia ele olhou pra minha casa e disse, tem quantos dias você vem pra casa? Galera... Gente, eu aguento com isso, me solta, você tá suado. Te amo demais. Aham. Gabriel é um folgado. Não sou folgado. Ele acha só porque ele trabalha, eu não faço nada. Para, eu tô brincando, meu amor. Você é o amor da minha vida. Sei. Então, o que acontece? Aí Rafaela chega da academia, só quer ficar deitada e dorme junto comigo. Eu, no outro dia, trabalho. É.
Parece eu que eu trabalho. Chego e dorme, amor. Lá que você mentiu, você não come, não. Como? Porque com muito esforço a gente tem que meio que... Satanás! A gente tem que meio que exigir demais, entendeu? Pedir por favor pra Rafaela fazer as coisas. Ai, que mentira. Gente, eu não gosto de ir pra casa, eu falo a verdade, que eu sou sincera. Mas fazer comida, eu amo fazer comida. Aí, comida gostosa, né? Sai. Sai. Você é um cínico. Cínico por quê? Porque você fica falando merda aí num vídeo. Tô brincando, galera. Aqui só foi um vídeo pra não interagir pra vocês. Mas é a verdade mesmo, entendeu? Galera, tá vindo muitos planos aí. Top. Ó, gente, uma coisa que eu e a Gabriel, a gente quer perguntar pra vocês. Mano, calma aí. Agora pergunte. Eu e a Gabriel, que a gente quer perguntar pra vocês por quê. O Gabriel, é a última semana dele que ele trabalha fixamente. Que a gente vai... Ele vai sair do emprego. Agora eu quero ver qual vai ser a desculpa dele não me ajudar dentro de casa. Porque toda desculpa é... Ele trabalha fora, chego cansado, que não sei o quê. Ele vai sair do serviço e a gente vai se dedicar ao canal, entendeu? E o Gabriel do Borel, que comeu a sua... Mano, vai continuar. Aí, o que a gente quer perguntar pra vocês? A gente quer perguntar pra vocês qual o horário que vocês querem que saia os vídeos. Vocês querem que saia os vídeos aí, galera? 11 horas, ou meio-dia, ou 6 horas, ou 8 horas mesmo. Escolhe aí. Qual o horário melhor? O horário que tiver mais comentado aqui nos comentários... A gente vai botar pra vocês. Isso aí, galera. Tem mais alguma coisa pra falar? Não era pra você ter falado isso agora, né? Revelou o segredo que eu saí do trabalho, que eu não queria falar isso ainda. Então, galera, então pra quem não sabe, saí do trabalho. Ele vai virar um desempregado. Desempregado não, gente, porque muita gente não considera o YouTube como trabalho, mas vai ser um trabalho. Nós vamos se dedicar bastante ao YouTube. Calma, você fala, eu falo, né? Nós vamos se dedicar muito. Se você quer mais vídeo como esse, igual começamos aqui nesse canal... Fala um pouquinho das coisas que acontecem com a gente isso na aí, vida real. Já deixa muito comentário assim, hashtag quero sim, ou se não mais vídeo assim, alguma coisa assim, bota alguma hashtag aí que eu vou estar vendo e fazendo mais vídeo assim para vocês também, beleza? E espero que vocês deixem muito like, o YouTube já não está entregando a notificação direito, então já deixa o like aí, senão ele também não vai estar entregando nas próximas vezes, até para você mesmo. Ajuda a gente aí, porque se o canal acabar, gente, ferro. Tudo certo para dar errado, eu tô pronto para jogar sujo. Então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Siga a gente no nosso Instagram. Vamos lá interagir cada vez mais com você pelos stories. Postamos cada stories top para lá interagir com vocês, beleza? Não deixe de seguir lá. Então é isso aí. Um grande beijo e tchau.